Atual secretário de saúde, dois antecessores, são multados por descumprimento de decisão. Veja agora no Plantão TCE. O TCE de Goiás aplicou multa ao secretário de Estado da Saúde, Sérgio Vêncio, e aos ex-secretários Ismael Alexandrino e Sandro Rodrigues, por descumprimento de determinações referentes à fiscalização de organizações sociais responsáveis pela gestão de três hospitais estaduais. As sanções foram aplicadas em processo relatado pelo conselheiro Kennedy Trindade, que também fixou o prazo de 30 dias para que a pasta encaminhe plano de ação para sanear as falhas encontradas. Tal medida já havia sido determinada em acórdão anterior, mas os procedimentos não foram concluídos. O atraso foi verificado em monitoramento feito pelo tribunal. Para saber mais sobre essa e outras notícias, acesse o nosso site e redes sociais.